Olha aí, olha aí. Isto é demais. Meu coração não aguenta. Manda-me um bilhete, minha tanta fome de ir embora. Para ver a vida como a vida era. Aquele meu conselho não ligará. Manda-me um bilhete de regresso. Vem mostrar-me que eu não ando bem. Pensei que era ganhar, era progresso. Mas sem o seu amor. Sim.